nesta cidade de Roma, num dia como hoje, há mais de 1500 anos, o Papa de então, Leão Magno, proclamava diante dos fiéis reunidos para celebrar o Natal. Amados irmãos, alegremo-nos porque nosso Salvador nasceu hoje. Com efeito, não pode haver lugar para a tristeza quando nasce a vida que vem destruir o temor da morte e dar-nos esperança de uma eternidade feliz. Ninguém se considere excluído dessa alegria, porque o motivo do júbilo é o mesmo para todos. É lindo nesta noite sentir-se em comunhão com milhões de pessoas que de um extremo ao outro da terra se alegram pelo nascimento de Jesus. Não há lugar para a tristeza quando nasce a vida. E no silêncio do nosso coração, reconhecemos que nossa vida é mais vida graças a Jesus que por ela passa. Nessa profunda alegria, nos sentimos particularmente unidos a nossos irmãos que estão celebrando esta festa em circunstâncias muito difíceis. Quisera lembrar hoje duas de nossas comunidades que estão há tempo sob forte pressão. Em primeiro lugar, a comunidade de Nyangezi, República Democrática do Congo, que foi atacada no último dia 5 de outubro, em contexto que parece ser uma campanha para atemorizar as comunidades religiosas da região. Em carta dirigida ao presidente da República, os responsáveis pela Igreja Católica dizem: praticamente todos os dias temos que deplorar crimes contra populações inocentes. A população do sul do Kivu está fortemente impressionada, porque o alvo escolhido é a Igreja Católica, cujo papel social é bem conhecido, assim como seu compromisso pela democratização de nosso país. Não será porque os membros da Igreja, sacerdotes, religiosos e religiosas, são considerados testemunhas inoportunas de todas as violações dos direitos humanos constantemente perpetradas ao sul de Kivu há mais de 14 anos? Em segundo lugar, nossa comunidade em Peshawar, Paquistão, uma população que se encontra em área muito conflitiva, perto da fronteira com o Afeganistão. Os irmãos têm sido ameaçados repetidamente e o colégio em que exercem seu apostolado, St. Mary's High School, foi parcialmente danificado em 23 de novembro em consequência de uma grande explosão provocada no atentado contra os serviços internacionais de inteligência. Prezados irmãos de Nyangezi e Peshawar, o carinho, o apoio e a oração da família Marista estão com vocês nesta noite tão especial. Vocês nos recordam o sentido mais profundo da palavra encarnação, na solidariedade com milhares de vítimas inocentes que não tem ninguém que assuma sua causa. Tenho consciência de que essas duas comunidades são apenas dois exemplos, entre outros, de irmãos nossos vivendo em ambientes difíceis. Com eles, queremos lembrar também os irmãos que vivem este Natal em situações de solidão e de isolamento, inclusive na clandestinidade. Para todos eles, nossa recordação e nosso abraço. Não há lugar para a tristeza quando nasce a vida. O encontro pessoal com Jesus nos traz uma profunda alegria, porque nos torna conscientes de nossa dignidade e da dignidade de toda pessoa humana. Voltando ao sermão da Natividade de São Leão Magno, escutamos suas vibrantes palavras: reconhece, ó cristão, tua dignidade,
visto que agora participas da mesma natureza divina, o que nos remete a un outro de seus sermões en que diz, dirigiéndose não apenas aos cristãos: desperta, ó homem, e reconhece a dignidade de tua natureza. Despertar e reconhecer a própria dignidade da pessoa humana. Não é exatamente isso que intentamos fazer em todas as nossas frentes educativas? Não é isso que somos chamados a fazer ao comprometer-nos a promover os direitos das crianças e dos jovens em todos os âmbitos de nosso Instituto, como nos pediu o 21º capítulo geral, defendendo esses direitos perante os governos, as organizações não governamentais e outras instituições públicas? Feliz Natal a todos os maristas de Champagnat comprometidos na missão marista. Peço a bênção do Senhor para cada e para cada uma, de modo que possamos continuar sendo promotores e defensores da gloriosa dignidade humana ao longo do ano de 2010, onde quer que estejamos. Feliz Natal!